Saudações químicas, Mitano. Oi, dióxido de carbono. Ei, é carbono pros amigos, lembra? Ei. Bem mais fácil que dióxido de carbono. Em homenagem ao papai. Oi, carbono. Melhor assim. Como é que vão suas combustões e ligações moleculares? Bem, né? Quer dizer, meio instáveis. Mas e você? Como é que vai, sua tia? Seu dia. Vai bem também. Mas não é um dia, porque nós somos eternos. Lembra? Por isso que a gente repete essa saudação todo dia. Todo dia. Todo dia. Todo dia. Que tédio. É. Fala a verdade, nada acontece. É. Eu queria botar fogo nessa eternidade. Eu sinto falta de aventura. Eu também, Carbono. Eu queria amar alguém. Que vergonha. Eu tô falando de aventura com A maiúsculo. Do nosso destino maior. De historinhas de amor. E destino maior, Carbono? Do que você tá falando? Da nossa missão. A evolução. Eu quero mudar as coisas. Me encantam as explosões, as novas galáxias, as aventuras. Ô, Carbono, por acaso você não tá querendo dominar o mundo, não, né? Se for isso, eu tô fora, viu? Eu só quero namorar pra diminuir a chatice dessa eternidade, é. Aí uma coisa que eu concordo. A eternidade é muito chata. Muito chata. Quando foi que ela começou, hein? Não começou. Antes da grande explosão que deu origem ao universo. Tudo que existia estava condensado numa minúscula bola que continha toda energia e matéria imagináveis. Essa já era a eternidade. Uau, gás carbono. Carbono. Uau, carbono! Então surgiram vários átomos diferentes, que são os elementos químicos. E os elementos químicos formaram as moléculas, que somos nós. Parece que eu me lembro, carbono. Deve ser memória de vidas passadas, né? É, deve ser. Olha aqui. Esse é o Papai Carbono, o rei da criação, como a gente dizia. No planeta Terra, quase tudo se baseia nele. Do diamante até os seres orgânicos. E eu sou fruto de seu casamento com oxigênio. Pai, mãe sim, hidrogênio. Agora ele... Ele nem ligava pra mim. Mas nem por isso você deixa de ser meu irmão, Mitano. É, meio irmão. Lembra da vapor? Sempre estivemos aqui juntos, Mitano. Você, eu e o dióxido de carbono. Somos os gases da atmosfera que guardam o calor da Terra. Se não formássemos uma barreira à sua volta, toda a energia solar seria devolvida para o espaço e o planeta ficaria um gelo. Estamos aqui para manter a esfera aquecida e dar suporte à vida. Nossa missão chama-se Efeito Estufa. Foi Shons, o grande iniciador, quem fez toda a vida lá embaixo, não foi? Foi, Mitano. Shons. Carbono, hidrogênio, oxigênio, nitrogênio e enxofre. Nós, eternos, estamos presentes em todas as coisas.
a gente veio parar aqui, hein? A gente não tava lá em cima? Você não escutou o que a Vapor falou? O quê? Nós estamos em todos os lugares. Não é que a gente se teletransporta daqui pra lá, de lá pra cá, que nós já estamos aqui e lá. Eu nunca entendi isso direito. O quê? Isso, essa coisa que nos ensinaram, que nós somos eternos e estamos em todas as coisas. É muito simples. Tudo que é na Terra, vivo ou não, com o tempo foi sendo formado por moléculas. Aliás, não só na Terra. Você, por exemplo, também está em outros planetas. ETs, metano? Metano, telefone, casa! Lembra da grande explosão? Pois é. Agora, aqui embaixo é diferente. Nós estamos presos por causa da... natureza. A natureza? O gigante? O próprio, com seu exército de algas e árvores. Ué, mas que jeito? Algas e árvores sequestram gás carbônico e liberam oxigênio. Uma verdadeira faxina. Me limparam do ar e permitiram o surgimento de brutamontes como esses. Um bando de animais que inspira oxigênio e expira gás carbônico. Que depois as árvores recolhem de novo e transformam mais uma vez em oxigênio. Eles trabalham juntos, sacou? Saquei. Aí, animais comem folhas, frutas, até mesmo outros animais. Carbono comendo carbono, é uma vergonha. Então, há milhões de anos morreram, apodreceram, foram parar debaixo da terra. E lá, se decompuseram e viraram carvão, petróleo e gás natural. Você... aliás, deve ser por isso que você fica agora querendo se parecer com orgânicos como os humanos. Você brotou de dentro deles. Ué, carbono, você também. Eu nunca me esqueço da minha linhagem. Antes de sair no bafo deles, eu nasci nas estrelas. Eu sou de origem estelar. Uma nobre e pura molécula. Você também devia se lembrar disso. Papai sempre dizia, eterno é eterno. Orgânico é orgânico. É. Deve ser isso então, né? Ele não me disse nada, não me dava bola. Pobre mano, metano. Ah, para com isso, vai. Como que a gente faz pra sair daqui? Já estão fazendo por nós. Pra gerar eletricidade, se aquecer, mover os seus veículos, fazer funcionar as suas indústrias, os humanos cavam, recolhem e queimam combustíveis fósseis. Carvão, petróleo e gás. Sim. E ainda põem fogo nas florestas tropicais. O fumacê que tudo isso produz é justamente a nossa liberdade. Como assim? Assim mesmo. Essa fumaça aqui sou eu. Carbono liberado pela queima de combustível reencontra oxigênio. Papai e mamãe novamente juntos poderão produzir muito mais de mim. Dióxido de carbono. O que levou centenas de milhões de anos para sair da atmosfera e parar debaixo da Terra. Está sendo devolvido ao seu lugar de direito. Nós, metano, entramos em uma nova fase. Somos agora gases de efeito estufa em alta concentração que geram aquecimento global. Que estrago, hein? Pode crer. Nós estamos novamente no ar. A temperatura da Terra é de 15 graus. Essa é a média de todos os climas do mundo, dos desertos mais quentes aos polos gelados. Desde que o planeta existe, essa média já mudou várias vezes. Os cientistas sabem hoje que essa variação de temperatura está ligada diretamente à concentração de dióxido de carbono e outros gases de efeito estufa no ar. Agora, por causa das atividades humanas e pela primeira vez na história do planeta, a concentração de carbono na atmosfera está se aproximando de 400 partes por milhão. Os cientistas avisam que é preciso manter essa medida e é perigoso passar desse limite. Estamos aqui com o Frederico, que vem estudando as mudanças climáticas na escola. Frederico, o que acontece se a concentração de carbono passar desse limite? Frederico? Mouse aí. O que acontece se a concentração de dióxido de carbono na atmosfera passar do limite de 400 partes por milhão? Velho, nem te conto. Parece que a Terra vai virar tipo uma calamidade.